louvamos a Deus nesta noite por esta oportunidade feliz de podermos estar aqui mais uma vez na casa de Deus. E desta feita estamos aqui reunidos para adorar o Senhor. Momento esse, estamos na abertura da festividade do grupo de louvor Vozes de Sião. Vamos convidar a igreja de Tex, vamos ler a palavra de Deus, depois nós prosseguiremos o trabalho do Senhor desta noite. Meus irmãos, queremos convidá-los para abrirem as vossas Bíblias no livro do profeta Daniel. No livro do profeta Daniel, no capítulo de número 2. Daniel, capítulo de número 2, eu quero ler junto com a igreja a partir dos versículos 13 aos versículos 20. Glória a Deus. Daniel, capítulo 2, iniciaremos a partir dos versículos 13 aos versículos 20. Se todos encontraram, digam amém. Amém. Estaremos lendo. E saiu o decreto segundo o qual devia ser morto os sábios, e buscaram Daniel e os seus companheiros para que fossem mortos. Então Daniel falou avisado e precipitadamente, prudentemente, a Arioque, capitão da guarda do rei, que tinha saído para matar os sábios da Babilônia. Respondeu e disse a Arioque, encarregado do rei, por que se apressa tanto o mandado da parte do rei? Então Arioque explicou o caso a Daniel. E Daniel entrou e pediu ao rei que lhe desse tempo para que pudesse dar a interpretação. Então Daniel foi para sua casa e fez saber o caso a Ananias, Misael e Azarias, seus companheiros, para que pedissem misericórdia ao Deus dos céus sobre este segredo, a fim de que Daniel e seus companheiros não perecessem com o resto dos sábios da Babilônia. Então foi revelado o segredo a Daniel numa visão de noite, e Daniel louvou o Deus do céu. Versículo 20. Falou Daniel e disse: seja bendito o nome de Deus para todo sempre, porque dele é a sabedoria e a força. Quantos podem dizer amém? Amém. Meus irmãos, vamos orar, vamos suplicar de Deus as bênçãos do Senhor nesta noite. Que nesta noite não seja simplesmente um ajuntamento, mas que todos nós possamos sentir a presença do Deus Todo-Poderoso nesta noite. Vamos orar com o presbítero Neemias. Saúdo a todos com a paz do Senhor. Amém. Meus irmãos, vamos orar conforme o pastor determina. Quantos precisam de oração? Amém. Em minha casa também. Pai amado Deus, neste momento, Senhor, desde já estamos gratos a Ti. Ó Pai, por Tua palavra lida nesta noite através do Teu servo pastor. Meu Deus, ajuda, Senhor, aleluia, Tua igreja nesta noite. Manifesta o Teu poder, a Tua glória. Ó Senhor, esse santuário nesta noite. Aleluia, sabendo, Senhor, que Tu estás aqui neste lugar. Ó meu Deus, nesta noite, Senhor, vai curando enfermidade, resolvendo, Senhor, causas difíceis, impossível. Aleluia, porque diz a Tua palavra que não é impossível, meu Deus, para Ti. Tudo que Tu pode fazer, aleluia, nenhum dos Teus pensamentos pode ser impedido. Aleluia, porque tudo está no Teu controle, Senhor. Vai fazendo nesta noite, assim operando maravilhas, milagres. Ó Senhor, no Teu nome te pedimos, desde já te agradecendo para todos sempre. Amém. Unimos nós aqui para glorificar o
para a alegria nossa nesta noite, tendo em vista a festividade que se dará amanhã desse grupo de louvor, e foram convidados outros grupos para estarem conosco. Entre eles está conosco aqui o grupo jovem, ali na filial em Aliança, na pessoa do pastor, amigo, o pastor Israel. E nesta noite ali, esse grupo chama-se Caroeira. Caroeira. Isso aí é o lugar. Caroeira Aliança, muito bem. Gostaria de apresentar a direção a nossa irmã Vanessa. Muito bem. Josilene. Estou lendo assim como está aqui. Josilene. Cadê? Muito bem. É Sinalu, como é que é? É Ana Lu. Ana Lu. Muito bem. Núbia. Muito bem. Veio também um presbítero acompanhando o nosso Eli Soares. Cadê o presbítero? E veio também o auxiliar Daniel. É possível que tenha outros que acompanharam neste grupo. Vou pedir ao grupo a ficar de pés e todos se acompanharam. Glória a Deus. Grupo bonito, né? De jovem, né? Que coisa linda, né? Muito bem. A igreja está feliz com este grupo vindo ali da cidade de Aliança. Digam comigo, sejam bem-vindos. Em nome de Jesus. Muito obrigado, João, por ter sentado. Desde já queremos agradecer ao nobre pastor, amigo, pastor Israel. Meus irmãos também estão conosco ali, da nossa congregação ali, na cidade de Coelho. O grupo também de louvor, Shalom, na pessoa de uma Giovana, direção. Fiquem de pé todos. Muito bem. A igreja, tem mais alguém que acompanhou? Não. A igreja está feliz com a presença deles. Diga comigo, seja bem-vindo. Em nome de Jesus. Meus irmãos, está conosco também nesta noite, ali de Recife, para ministrar a palavra de Deus, nosso querido irmão Jean Vargas. Irmão e amigo que eu conheço há um bom tempo, vem de Recife, com ele dois irmãos de sangue, irmão de fé e irmão carnal. Muito bem. A igreja quer trazer uma saudação ao nosso irmão. Diga, seja bem-vindo. Em nome de Jesus. E teremos a alegria também de apresentar o grupo, né? Que está muito bonito, fatamente bonito. Já tem um convite para vocês já hoje. Já está agendado um convite para vocês. Diga amém. Amém. Muito bem. Amanhã eu digo onde é. Vamos ficar de pé nesse grupo. Eu quero deixar para vocês um versículo. E neste versículo nós vamos fazer uma oração a vocês. Graças a Deus esse grupo tem crescido. E que vocês possam cada dia se dedicar ao louvor a Deus. Quem é o verdadeiro levita tem que estar realmente à disposição de Deus para o verdadeiro louvor. O levita, ele não pode misturar. O levita, ele tem que ter o verdadeiro louvor para Deus. Eu quero trazer para vocês, este grupo muito bonito, na direção, dois versículos do Salmo 146, versículo 1, versículo 2. Todo grupo aqui está com Bíblia? Todos estão com Bíblia aí? Muito bem, vamos abrir a Bíblia? Vamos abrir a Bíblia para ler. Glória a Deus. Salmo 146, versículo 1 e o versículo 2. Louvai ao Senhor, ó minha alma, louva ao Senhor. Louvarei ao Senhor durante a minha vida, cantarei louvores ao meu Deus. Diga comigo agora. Vou repetir isso aqui. Vou repetir. Escuta o que eu estou lendo. Louvarei o Senhor durante a minha vida, cantarei louvores ao meu Deus enquanto.
Está muito flaco. Enquanto? Viver. Deus abençoe. Vamos ficar de pés, igreja. Vamos fazer oração por eles, por elas, para Deus abençoar. E que possam continuar realmente servindo ao Senhor até que Ele volte. Pai, em nome de Jesus, te pedimos, Senhor, te agradecemos pela vida deste grupo de louvor, deste servo, Senhor, que tem se dedicado, ó Pai Santo, em poder louvar, enaltecer o Teu Santo e excelso nome, Pai. Nesta abertura, desta festividade, Senhor, queremos te pedir a Tua bênção sobre este servo, Senhor, que tem se dedicado a sua vida ao louvor, Senhor. Ó, Senhor, ajuda, Pai, que eles possam, assim, permanecer fazendo o Teu querer, Senhor. Que seu lábio esteja pronto exclusivamente para tributar o verdadeiro louvor, Senhor. Pai de bondade, aceita nosso louvor, a nossa gratidão, em nome de Jesus. Amém. Poder sentar. Vamos ouvir o grupo vindo aí de aliança, né? Caueira, louvar a Jesus. Logo em seguida ali, o grupo vindo de Lotenente Santana. Shalom. Glória a Deus. A melhor coisa que eu já fiz, igreja, em toda a minha vida, salvar-me por ti, em aceitar Jesus, sinceramente foi. Meu querido irmão presbítero Elias Soares, vem tomar lugar aqui, meu irmão. Glória a Deus. Também o auxiliar. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Jesus. Glória a Deus.
os visitantes. Certo? Não crentes. Solange, onde é que está? Fique em pé. Onde é que está? Solange. Ali fora? Ali fora. Mas está escutando. Cristiane, onde está a Cristiane? Também. Quando tivesse um lugarzinho aí para eles aí, né? Elas. Reginaldo, onde está? Bem, podem sentar. Em nome de Jesus. Tá bom? Tem mais alguém aqui, fora esse nós, que eu apresentei aqui nesta noite, chamei? Tem mais alguém aqui? Não é evangélico? Dê só um sinal assim. Tem mais ali, amém, que a recepcionista não ia alcançar. Quero dizer que vocês são especiais aqui nesta noite, amém? A igreja está feliz, diga assim, sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. E volte sempre. Amém. O nosso pastor, ele autoriza o auxiliar Maurílio Nunes também chegar até aqui ao culto, certo? Amém. Shalom, shalom. O pastor do Shalom saúda todos os papais do Senhor. Amém. Antes de orar desse hino, gostaríamos de deixar para a meditação do conjunto Rosa de Sião, em prol deste aniversário que Deus tem concedido a cada um de nós, no livro de Jeremias, no capítulo 1, os versículos 18 e 19, que diz assim: porque esse que te põe hoje por cidade forte e por coluna de ferro e por muro de bronze contra toda a terra, contra os reis de Judá, contra os príncipes, contra os seus sacerdotes e contra o povo da terra, e pelejarão contra ti, mas não prevalecerão contra ti, porque eu sou contigo, diz o Senhor, para te livrar.
glória de Jesus. Nesta oportunidade, estarão louvando a Jesus com dois números. Meus irmãos do grupo de Palmeiro, também a nossa irmã, o Ilma, que a mesma é dirigente de segurança, isso, desde o grupo, identificar a nossa irmã, cadê ela? Muito bem, está ali. Esposa aqui, nossa amada irmã Cidia. A igreja da fé, diga amém. Vamos ouvir o grupo Louvar a Jesus com dois números para a gente aqui controlar o horário. E temos o espaço suficiente para a mensagem nesta noite. E a igreja não perca a sua oportunidade de adorar a Deus, glorificar este Deus grande.
festa. Particularmente já disse aqui alguns meses e estou repetindo,
se Deus permitir, o pastor presidente endossar, e assim que terminar a construção de Limoeiro, eu irei aqui partir para a reforma aqui dessa casa. E eu vou dizer o que vou fazer, porque está à vista, mas acredito que Deus vai me dar esta oportunidade de fazer uma reforma. E para isso eu sou testemunha que esta igreja é uma igreja fiel com seu bispo e suas ofertas. É com isso que nós mantemos o patrimônio da igreja e podemos fazer algo enquanto Jesus ele voltará. Vamos convidar aqui o presbítero a receber ele a Deus que está aqui orando na igreja. Meus amados irmãos, saúde a todos, com a paz do Senhor. Amém. Eu vou me autorizar ao nosso pastor, oremos ao nosso Deus. Justo e eterno Deus, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, nesta ocasião, Senhor, queremos te louvar com nossos dízimos, com nossas ofertas, portanto, Senhor, quem está nascendo com amor, com fé, queremos te pedir, Senhor, que as portas dos céus estejam abertas sobre suas vidas, sobre sua casa, sobre seus bens. Senhor amado, para que haja abundância e o teu nome continue sendo glorificado. Teus filhos que passarão a salva, também ajuda e abençoa para a glória do teu nome. Nós te pedimos e já te agradecemos no teu nome, Santo. Irmão, logo depois, jovem, pedimos o shalom mais uma vez. E a nossa irmã, a gente, que é uma pergunta. Glória a Deus, amada tua graça. Contra mim, estou querendo olhar nos poços.
Yeah.
saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Para mim é motivo de bastante alegria estarmos aqui pela primeira vez nesta congregação, devendo alguns amigos, e a minha alegria ela aumentou de ver aqui o amigo Neemias, presbítero que dá assistência nesta congregação. Eu quero agradecer a Deus e louvar também a Deus pela vida do pastor Ricardo Vitor, este homem de Deus que já conhecemos já há algum tempo, alguns anos, e louvamos a Deus pela vida dele, pela vida da sua esposa, pela vida dos seus filhos, e este homem que conhecemos eles desde quando ele cooperava com o pastor ali na Mostardinha. E sempre eu digo lá em casa que o pastor é como se fosse um pai para nós, pastor Ricardo Vitor. Queridos irmãos, eu quero parabenizar todo o grupo aniversariante, né, que está na sua nona festividade aqui nesta congregação, parabenizando também os obreiros, o presbítero Neemias, como também o gestor desta cidade que coopera como pastor, presidente, que é o pastor Ricardo Vitor. Que Deus, de uma forma contínua, esteja com as suas mãos de Deus estendida, suprindo todas as vossas necessidades em Cristo Jesus. Meus irmãos, eu quero vos convidar, e eu fiquei informado do tema aqui quando chegamos, para ler o versículo de número 19, que foi o texto escolhido para o tema da festividade. No livro do profeta Daniel, capítulo de número 2, versículo de número 19, quando diz assim: Então foi revelado o segredo a Daniel numa visão de noite, e Daniel louvou o Deus dos céus. Eu pediria, por gentileza, amada igreja e ao grupo aniversariante, que se pudesse recitar comigo o versículo de número 19, como a gente recita o texto áureo na escola dominical. Por gentileza, vamos fazer um grande coral aqui na congregação. Amém? Então foi revelado o segredo a Daniel. Numa visão de noite. E Daniel louvou ao Deus dos céus. Meus queridos irmãos, a gente analisando o contexto, deste assunto, a gente analisa e vê aqui quando Daniel, ele louva ao Senhor. Mas a gente voltando um pouco e analisando todo o contexto, fazendo toda a análise deste capítulo, nós vamos entender que o rei Nabucodonosor, ele teve um sonho, e aquele monarca, ele por sua vez, naquele sonho que ele teve, daquela grande estátua, nós não iremos aqui detalhar os pormenores da estátua, do sonho que o rei teve, e que por sua vez virou o sonho do rei. Mas a gente analisa que neste sonho que o rei teve, aquele sonho tirou ali um sono do rei. O rei, por sua vez, ele manda chamar os caldeus, os encantadores, para que pudesse ali dar a interpretação daquele sonho que ele teve. Olha a vista, queridos irmãos, a gente bem sabemos e conhecemos que o rei Nabucodonosor, por sua vez, ele também tinha Daniel como um daqueles adivinhadores ou interpretadores de sonhos.
sonho, e este sonho ele me tirou, sono está perturbando meu espírito, dai-me a interpretação deste sonho. Por sua vez, os caldeus disseram: ó rei, vive eternamente. O que o rei requer é muito difícil para que nós possamos dar a interpretação deste sonho. Declara-nos qual foi o sonho. Ora, vista, amados irmãos, é muito fácil alguém interpretar ou dizer, detalhar alguma coisa quando alguém tem um sonho e revela para outrem qual foi o sonho que teve. Mas o sonho que o rei teve foi uma revelação da parte de Deus. O rei sonhou e se esqueceu do sonho. Ele procurou os caldeus encantadores para que pudessem dar a interpretação daquele sonho, e eles não obtiveram êxito com as suas investidas. Ora, vista que saiu um decreto da parte do rei para que pudessem, para que fossem mortos, para que fossem dizimados todos os intérpretes, todos os, todos os caldeus, todos aqueles que entendiam de sonho, que revelavam os sonhos, e dentre eles estava Daniel. E Daniel foi avisado por Arioque, o capitão da guarda real, e Arioque lhe fez, lhes declarou o porquê que o decreto do rei se apressava tanto. Por sua vez, Daniel, ele com muita fé, com muita ousadia, ele entra na presença do rei e pede tempo e diz: ó rei, vive eternamente, dai-me tempo para que eu possa dar a interpretação do sonho. Ó, queridos irmãos, nos diz o texto no capítulo de número 2 e o versículo de número 16, que diz: e Daniel entrou e pediu ao rei que lhes desse tempo para que pudesse dar a interpretação. Versículo 17: então Daniel foi para sua casa e fez saber o caso a Ananias, Misael e Azarias, seus companheiros, para que pedissem misericórdia ao Deus dos céus sobre este segredo, a fim de que Daniel e seus companheiros não perecessem com o resto dos sábios da Babilônia. Ora, vista, Daniel foi para sua casa, chamou Ananias, Misael e Azarias e disse: olha, nós viemos aqui para a Babilônia por um propósito da parte de Deus.
faz e pelo que Ele vai fazer. Aleluia, diga, pelo que Ele faz na minha vida e pelo que Ele faz na vida do meu irmão. Aleluia. Então, a congregação dos santos, nós louvamos ao Senhor. Aleluia, pelos livramentos que Ele tem nos dado, pela sua
pelo que Deus fez, aleluia, revelando o segredo, aleluia, que nenhum ser humano podia revelar, só Deus, aleluia, glória a Deus é quem revela os mistérios ocultos e escondidos, porque Ele, dele vem a sabedoria, dele está a ciência. Será que você, será que nós nesta noite, mas
aleluia, estar aqui nesta noite falando conosco através da sua palavra. Aleluia, eu sinto o meu coração arder com esta palavra. E sei que Deus está fortalecendo o coração de alguém aqui nesta noite. E está te dizendo, meu servo, eu sou o mesmo, eu não mudei. Ele se ajoelhou perante a
você é obediente ao Espírito Santo. Casamos depois de 4 anos sem ter filhos, todos os exames, tudo certo. Isto não estava no meu texto aqui para falar, mas o Senhor está mandando para alguém. Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! No dia que eu estava numa congregação, aleluia, houve ali um pregador que estava pregando naquele culto, culto de missões, dia das mães. Ele disse, ele fez de uma palavra para as mães e orou pelas mães, e antes de orar pelas mães, ele disse, há alguma irmã aqui, aleluia, que ainda não gerou filhos, se ajoelhe naquele dia. Aleluia, minha esposa se ajoelhou. Aleluia, manda o Senhor, manda, ele manda com abundância, diga amém. E gerou Letícia e Lícia, de uma vez só. Tu estarás com a criança nos teus braços, diz o Senhor de Alma. Nadará da camacia. Aleluia! Será que você poderia levantar a mão para o céu aí e glorificar o nome do Senhor neste instante? Adore a Ele, glorifica a Ele. Exalta o nome do Rei nesta noite. Curva a tua cabeça aí por instante, por favor. Curva a tua cabeça aí por um instante, Pai bendito, Pai querido. Em nome de Jesus, o teu filho, Senhor. Já temos ministrado aqui a tua santa palavra. Aleluia, o Senhor tem ministrado ao nosso coração, ó Pai. Aleluia, a respeito da adoração, a respeito do louvor. Aleluia, Pai bendito, e aqui está a tua igreja, te adorando, te louvando, te enaltecendo, ó Senhor. Mas neste momento, ó Pai, mediante esta palavra que foi aqui ministrada neste instante, eu quero te apresentar, Senhor. Aleluia, o grupo aniversariante, voz iniciando, como também todos os grupos que aqui estão, toda a igreja, Senhor, Pai eterno, a nossa confiança está em ti. Yeah.
autoriza nesta noite fazer o convite aos ouvintes que chegaram aqui nesta noite, ouviram a bela mensagem da parte de Deus, o movimento do Espírito Santo de Deus nesta noite. Aleluia, glória seja dada ao nome do Senhor. Vocês viram, aleluia, que nós louvamos a Deus pelo que Ele faz, pelo que Ele fez, aleluia, pelo que Ele é e pelo que Ele vai fazer. Glória seja dada ao nome do Senhor Jesus. E nesta noite, queremos saber se tem alguém para Jesus nesta noite. Em nome de Jesus, tem alguém para Jesus nesta noite? Alguém afastado dos caminhos do Senhor? Aleluia, alguém que sabe sair por estas portas, a gente não sabe o motivo, mas não importa o motivo. Nesta noite, aleluia, esse Senhor que merece o louvor, a honra e a glória, Ele está aqui nesta noite para receber você de braços abertos. Em nome de Jesus, tem alguém para Jesus nesta noite? Ao fim da meu ali, venha, o labor desta vida, para ver aí, quanto a morte ao teu lado chegar, que destino, que destino há de ter a tua alma, qual será no futuro teu lar, toda a igreja, em nome de Jesus, uma alma para Jesus, está aceitando Jesus, a segunda pessoa, em nome de Jesus, em nome de Jesus, a segunda pessoa, levanta tua mão, aleluia, nesta noite, vem, aleluia, depressa, Jesus, Ele pode voltar agora, aleluia, em nome de Jesus, tem alguém, tem mais alguém nesta noite, a segunda alma, para Jesus, não importa, aleluia, a tua história, mas nesta noite, Jesus, Ele quer mudar o quadro da tua história, quem sabe, aleluia, você chegou aqui, nesta noite, se não tem, que Deus abençoe. Pastor. Amém. Glória a Deus. O Mestre está cá e chama-te. Aleluia. Só para me confirmar, quantas pessoas ainda estão conosco aqui que não são evangélicos, para me conhecer? Quantas pessoas que não são evangélicos? Estão bem. Tem mais alguém aqui? Lá no Vasculhante? Cadê? Oh, vem chegar até aqui, rapaz, entra aqui. Tem uma pessoa aqui que ficou ali escondidinha para ninguém vê-la. Mas o Espírito Santo está vivendo. O Espírito Santo marcou um encontro na tua vida. Ele te ama. Ele quer bem. Ele quer mudar a tua história. Tudo parece que acabou. Mas Ele quer renovar a tua história. Tem mais alguém? Em nome de Jesus, o sangue de Jesus Cristo purifica de todo pecado. Mas está aqui meu irmão que creio na palavra de Deus. Eu queria convidar a igreja de pés para fazer uma oração por ele. Depois nós convidamos a direção para trazer ali a sua palavra de agradecimento. Traga meu irmão. Venha com ele aqui. O senhor já é evangélico já, né? O senhor já é. Muito bem. Vamos, dobra o joelho com ele aí. E vamos orar. Moedson, olha aqui. Salve, igreja, bom Pai Senhor, conforme as pastores nos determinam, vamos orar em nome de Jesus. Maravilhoso e eterno Deus,
Estamos aqui, ó Pai, te agradecendo, Senhor, por esta oportunidade que o Senhor tem dado, Senhor, a cada um de nós, ao grupo, Senhor, voz de Sião, Senhor, por esta alma, Senhor, nesta noite, que reconheceu o Senhor como Salvador de sua vida. Pai bendito, Pai eterno, nesta noite, escreve o nome dele no livro da vida, ó Pai, ó Senhor, dando força, sustentando no teu tuas mãos forte, Pai, para permanecer no teu santo caminho, Senhor, até que o Senhor venha. Pai bendito, Pai eterno, nesta noite, no teu nome nós te glorificamos, te exaltamos, porque no teu nome há força e há poder, e no teu nome nesta noite há libertação, Pai, e nesta noite uma vida reconheceu o Senhor como Salvador de sua vida. Nesta noite, Senhor, continua, Pai, conosco, nos ajudando, ó Senhor, dando força, Pai, a esta alma que reconheceu o Senhor como Salvador, para permanecer nos teus santos caminhos, até um dia, Pai, ver o Senhor como Ele é no céu, para todo sempre. Amém. Chega até a matriz, lá nós vamos fazer um discipulado com o Senhor. Nós vamos convidar a direção, quem tem direito de chegar até aqui para fazer os agradecimentos. Mas, meus irmãos, eu quero pedir desculpa, meu frase está aqui, mas ele está também com sua esposa e as duas filhas, e nós não apresentamos. Fique de pé, meu neném. Está ali, nós não apresentamos. Um esquecimento das suas duas filhas. Os irmãos, se saudáveis, tem tempo ainda, né? Que é saudável, diga amém. Glória a Deus. Nós temos um trabalho ainda a realizar. Mas para isso vamos convidar a direção para fazer os agradecimentos. Glória a Deus. Aleluia. Quero saudar a igreja com a paz do Senhor. Amém. É motivo de bastante alegria, né? Deus nos está reunido para agradecer a Deus pela vitória que Ele tem nos concedido, né? Sabendo que é difícil, mas o nosso Deus, Ele é grande e nos dá vitória onde nós estamos de posse de vitória. Irei deixar um versículo para a meditação do grupo também, Voz de Sião, todos os grupos que estão aqui, que se encontram em 1 Coríntios, capítulo 15, versículo 57, que diz: mas graças a Deus que nos dará a vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, meus amados irmãos, sede firme e constante, sempre abundante na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor, sabendo que nós temos uma recompensa e o nosso trabalho não é vão no Senhor. Também quero agradecer, né, ao grupo Loteamento Santana, que atendeu o nosso convite, também a mocidade de Aliança, que nessa noite estão aqui agradecendo a eles, né, que atenderam o nosso convite. Também agradecendo primeiramente nosso pastor, também nosso irmão Neemias e toda a igreja que nos ajudou, e hoje estamos de posse de vitória. E eu quero pedir aos irmãos que estão aqui que não esqueçam de orar por mim, que eu preciso de uma vitória nesse sábado de tudo, e que Deus nos abençoe. Amém, meus irmãos, nós vamos já terminar, mas eu quero reiterar os agradecimentos. Gostaria que o presbítero Elias transmitisse lá para o pastor Israel Maciel, nosso irmão e amigo, pelo envio deste grupo poder chegar até aqui. Que pena que vocês não louvaram muito, né? Não cantaram muito, mas louvaram muito. Quero também agradecer ali o Shalom e toda a igreja que se fez presente. E o nosso irmão e amigo Jean, que muito ele desejava me visitar. E o tempo passou e hoje chegou o dia. Glória a Deus, né? Quem sabe em outras oportunidades estaremos juntos, se Deus nos permitir. Mas, amados irmãos, antes de nós concluirmos o trabalho, apesar de ser um trabalho festivo, mas tendo em vista a prioridade
de, no momento, a escola dominical aqui, ela funcionar no sábado à noite, e amanhã é um dia de domingo, e sempre as nossas ocupações é bastante, tem ficado assim um pouco difícil para realizar o que nós gostaríamos de fazer hoje à noite. E com isso nós estamos abrindo espaço, tendo em vista que a escola dominical ela funciona aqui no sábado à noite, até segundo a orientação do pastor, presidente, que tem um cronograma para uma mudança em janeiro, mas até o momento nós estamos aí tentando conciliar. Prevalece a determinação do pastor, mas pelo menos, como até agora a escola aqui vem funcionando no sábado, e eu falei com o nosso irmão Paulo, presbítero da igreja, desse céu de Deus, e sugerimos uma mudança, e o nosso irmão, ele se colocou bem claro, que ele, no momento, ele prefere ficar cooperando, tendo em vista ter várias congregações aqui ao redor, e ele concorda realmente abrir o espaço. E nesta noite nós estamos apresentando um outro irmão ali de Limoeiro, que ficará à frente da escola dominical. Irmão Paulo, ele não deixará de ser um presbítero, porque um presbítero, ele é onde chegar, ele é presbítero e tem liberdade de ministrar a palavra. É só que no momento ele disse que não está podendo ir para Limoeiro, não é isso, irmão Paulo? Você confirma isso aí? Ele confirma estas palavras. Então aqui nós trouxemos nosso irmão Severino Eufrásio, este servo de Deus. Chega aqui mais junto de mim aqui, meu irmão, chega ali. E nós conversamos com ele e fizemos essa proposta. Muito embora que hoje ele também dirige uma escola, e eu que vivi em Recife mais de 30 anos e tenho um pouco assim, não só de visão, mas experiência, e o nosso irmão Simino Eufrásio disse: pastor, estou à disposição do senhor e da igreja. O senhor aceita, meu Eufrásio, ficar aqui dirigindo essa escola? Está aqui nosso querido irmão. Eu sei que nem todos aqui pertencem a esta igreja, mas pelo menos a igreja ela é soberana aqui na terra. A igreja concorda e aprova a vinda do nosso irmão Severino Eufrásio aqui para esta escola dominical. Se todos afirmam, fiquem de pés. Muito bem. Nós vamos fazer uma oração por ele, irmão. Fazer uma oração por ele. E nessa feita não estou só apresentando, mas já estou já empossando o nosso irmão aqui, e acredito que em outra oportunidade estarei aqui fazendo uma visita à escola, mas se trata de uma urgência, nem nada corrido, nada, senhor, está tudo em paz. É simplesmente que nós já havíamos tratado isso aí há meses, desde a escola animada aqui com o Paulo, e nós estávamos aguardando realmente essa definição e aproveitamos um luto agradável para fazer esse trabalho nessa noite. Mas eu quero orar pelo nosso irmão Severino Eufrásio, para que Deus, junto com a igreja, possa aqui fazer o trabalho, e a igreja dará as mãos junto ao nosso querido irmão. Até porque não existe um bom dirigente se não tem aluno. Se tem aluno, tem um bom dirigente, tem um bom professor. Mas se não tiver aluno, não tem dirigente, não tem professores. E desta feita já convidaria já a igreja para amanhã, tendo em vista que hoje vou ocupar esse espaço, que amanhã a igreja esteja aqui convidada para estar aqui assistindo, né, aprendendo a palavra de Deus aqui na escola dominical. Estarei orando com a igreja em nome de Jesus. Pai bendito, Deus eterno, amado Jesus, querido Salvador, no teu nome, Pai, te louvamos, te agradecemos, Deus, pela vida
do teu filho, do teu servo, nosso irmão Severino, Eufrásio, Senhor, que estará aqui, ó Pai, nesta noite sendo apresentado, Senhor, à frente desta escola, Senhor. Ajuda teu servo, Senhor, que vai aqui cooperar, Senhor, nesse trabalho com a igreja. Queremos, ó Deus, agradecer pela vida do presbítero, teu servo, nosso irmão José Paulo, Senhor, que Deus seja também aqui a sua parcela longa, Senhor, neste grande trabalho, Senhor, de formação, Senhor, de ensino da escola dominical. Ó Senhor, continua abençoando a tua igreja, abençoando a escola dominical desta congregação, Pai. Em nome de Jesus, te louvamos e te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Poder sentar, meu frase, só tem aqui, vou dar sua palavra aqui. Saúde a todos com a paz do Senhor. Meus irmãos, com permissão do nosso pastor, nos concede essa oportunidade, eu quero dizer que estou muito feliz de poder colaborar, né, com a obra de Deus aqui juntamente com esta igreja. Né? Reconhecendo, claro, a minha incapacidade para isto, né? Logo, porque com certeza não tenho tanta experiência, muita experiência diante do nosso presbítero que aqui está, né? Esteve nessa escola. Eu reconheço que sou ainda um menino, né? Diante da experiência dele. Mas eu creio no poder do dono da obra para capacitar. Louvado seja o nome do Senhor. E eu sei que Ele é poderoso para fazer, para usar quem Ele quer, da maneira que Ele quer. Louvado seja Deus. Mas eu reconheço também que eu sei que eu necessito muito, vou necessitar muito da ajuda de vocês, porque esta é a vontade de Deus. Quero dizer que eu vou contar, né, estamos contando com a ajuda não só dos professores, né, mas dos professores, mas de toda a igreja em oração, com a contínua ajuda do nosso presbítero, o irmão José Paulo. Certamente precisarei muito dele aqui, da colaboração dele, né? E especialmente da ajuda de todo aluno dessa escola. Quem é que é aluno da escola bíblica aqui no centro? Quem é aluno aqui? Faça o sinal. Bom, eu certamente precisarei muito da ajuda de vocês. Porque eu costumo dizer que é mais fácil uma escola funcionar sem dirigentes, sem professores, do que sem os alunos. Né? Com os alunos ainda se dá um jeito e se forma a escola. Louvado seja Deus. Agora, sem aluno não tem como fazer. E sei que eu quero dizer a vocês que para o sucesso, para o crescimento da escola, só temos uma receita, né? Temos um exemplo, a palavra de Deus. No livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo 2, a partir do versículo 44, Deus deixa expressamente, né, a receita para o crescimento de uma obra, espiritualmente falando. Louvado seja Deus. Onde diz no versículo 44 que todos perseveravam na doutrina dos apóstolos,
né? Na comunhão, no partir do pão e nas orações. Diz que em toda a alma havia temor, e muitos sinais e maravilhas eram feitos pelos apóstolos. Mas no versículo 44 diz assim: e todos os que criam estavam juntos e unânimes em um só pensamento ou propósito. Esse tem que ser um pensamento para o crescimento. Tem que ser unânime, todos, né? Com o mesmo pensamento de expandir, de ver crescer, louvado seja Deus, de ver desenvolver, de ver a expansão da obra do Senhor. Não para a glória do dirigente, não para a glória do professor, não para a glória de nenhum de nós, mas para a glória de Deus. Se fizermos assim, se estivermos juntos, unidos, em um só propósito, em um só pensamento, unânime, no propósito de ver a expansão, o crescimento da obra de Deus, certamente esta escola vai ser uma das melhores ou maiores escolas, não só de Limoeiro, mas de toda a face da terra, se estivermos unidos neste propósito de ver prosperar a obra de Deus para a glória do seu nome. Amém? Amém. Quero contar com a ajuda de vocês, hein? A oração de toda a igreja. E dizer que domingo, né? Amanhã, eu não vou estar aqui em virtude de que estou ainda na escola das. Pastor, eu estava dizendo que eu estou liberado para estar aqui amanhã. Bom, se assim é a vontade dele, eu certamente estarei, né? Se Deus assim nos permitir, né? E espero contar com a ajuda do nosso presbítero, o irmão José Paulo, para muitas orientações aqui para juntos trabalharmos em nome de Jesus. Meus irmãos, está aí esta palavra, e eu quero aproveitar os pais que estão presentes aqui nesta noite, que não mandem ver com seus filhos a escola dominical. Irmão Paulo, amanhã, por certo, ele na escola, porque ele é presbítero dessa igreja também, na escola amanhã ele estará aqui se despedindo. Mas desde já eu quero agradecer pela vida de irmão Paulo, o serviço prestado aqui a essa escola dominical. Vamos ficar de pé, agradecemos o breve vindo ali também de aliança, para Vitelino, dois auxiliares que vieram junto com este grupo. E fiquei muito feliz com vocês, né? E se o pastor deixar, outro dia eu convido vocês, quem sabe a matriz. Nós vamos inaugurar o templo para o ano e vamos ter grandes oportunidades aqui para convidar os órgãos. Vai depender somente se o pastor diz assim, eu mando, porque a carta chega. Glória a Deus. Nós vamos orar, agradecer a Deus por tudo que o Senhor tem nos concedido. E amanhã à noite será o encerramento. Temos aqui outros grupos aqui nos visitando. Com certeza Deus falará assim como falou nesta noite para todos nós. Glória a Deus. Tem dois auxiliares aqui que não tiveram a oportunidade. Vamos convidar nosso irmão. Ele e eu estar aqui orando assim. Salve a igreja, meu Pai do Senhor. Adoreza o nosso pastor, é nosso Pai, e nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Te agradecemos por tudo que o Senhor tem nos concedido esta noite, pelo culto abençoado, Deus. E queremos te rogar tuas bênçãos sobre o encerramento, sobre as vidas dos teus servos que aqui se encontram em Limoeiro, sobre a vida do pastor, juntamente com todo o ministério. Ajude-nos, abençoe-nos para os nossos lares, assim como o Senhor nos trouxe, e nos concedendo uma noite de paz. É o que nós, ó Deus, te pedimos. Estas bênçãos te agradecemos em nome do teu Filho Jesus Cristo. Amém.
Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, a comunhão e as consolações do Divino Espírito Santo, seja com todo o povo de Deus, hoje e para todo sempre. A igreja diz: amém. Deus abençoe. Não deixe de vir à escola amanhã, irmãos. Venha, venha de perto aqui da sua participação. E o dirigente, ele precisa conhecer a igreja de perto.